Fala aí, pessoal, beleza? Bom, hoje eu tô aqui com o teclado, o CK104, eu comprei na Gearbest. E seguinte, ele chegou assim pra mim, chegou muito bem embalado, né? Eu tô impressionado que ele não veio nem aberto nem nada, então muito bom. Eles enviam assim com essa etiqueta aqui, declarando os valores e o que tem dentro, o que é muito bom, né? E tanto que você pode muito bem pedir para eles declarar tal valor e declarar tal item. Bom, então eu vou abrir aqui para vocês para ver como é que veio e etc. E a caixa. Bom, tá aí. Como eu já havia informado, né, ele vem muito bem embalado, vem com umas camadas muito boas de plástico, né, ele vem assim. Vamos abrir aqui para ver. Lembrando que esse teclado aqui eu vou vender, então quem tiver interessado aí na compra de um teclado do CK104, tenha no Mercado Livre, etc, tá? Entre em contato aí. Meu, olha só que legal que veio. Isso aqui não tava vindo nos teclados da Motospeed, tá? Isso daqui é para você tirar as teclas, né, se você quiser limpar, você trocar as teclas e etc. É muito bom isso aqui, não estava vindo. Ele vem com um manualzinho, né? Para quem não sabe, o CK104 é da Motospeed, ele é um RGB, né? Pré-configurado, né? Você não pode configurar os seus próprios tipos de cores, né? Ele já vem com umas cores pré-configuradas. A caixa dele é assim, pretinha, bonitinha, bem simples, né? O custo dele já diz tudo, né? Mas a caixinha não importa tanto. Muito bom. Ele vem assim, né? O que eu acho muito bom, ele vem com esses plastiquinhos aqui para não quebrar, etc. Vem muito bem embalado. Detalhe aqui no USB 2.0 Gold Plated, tá? Olha só que beleza, né? Para um teclado de baixo custo, tá ótimo, tá ótimo. Não tem nem o que falar, tá? Tá aí o teclado. Vamos utilizar aqui, ó, esse removedor de switches. Eu não lembro o nome, mas ele tem um nome específico desse item aqui. Tá? Você vem aqui, né? Coloca aqui. Assim. E aí você tira a tecla. Tá aí, ó. Muito bom. Esse aqui é o Blue Switch, né? É o switch azulzinho. Muito boa. Vou colocar de volta aqui. Né? Muito bom de digitar, né? Para games é ótimo. Vamos dar uma ligadinha nele aqui para ver como é que fica. Tá aí ele todo coloridinho, vermelho, etc. Lembrando que mais pra frente eu faço um review certo dele, das cores, do que ele tem, etc. Por enquanto eu vou fazer um unboxing dele. Então ele é basicamente isso, né? Pode ver aqui que ele é muito bonito e ele é um teclado mecânico, né? O que é muito bom. É um teclado de baixo custo aí para você que não tem tanta grana, né? Para você que não é trouxa, ficar pagando dinheiro em teclado muito caro. Então tá aí, né? Os switches dele são azul, já havia falado. Muito bom. Chegou em apenas 25 dias, tá? E lembrando aqui para você, se você que tá comprando de fora aí, coloca como gift, pede para ele declarar como keyboard, né, que é teclado. E geralmente eles declaram como keyboard gaming, que é teclado game, né? Então pede para ele pro rapaz lá nos comentários keyboard e não keyboard gaming, porque senão a Receita Federal vai ter um controle mais rígido, né? Então coloca lá keyboard e $20, porque passa muito rápido pela Receita Federal, tá? Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, muito obrigado e falou!